Ele tem um currículo para lá de extenso. São 21 anos trabalhando em favor da população idosa do Brasil. Ao longo da vida, participou de vários cursos internacionais de gerontologia, além de simpósios e seminários sobre políticas de envelhecimento. Em Brasília, o gerontólogo social João Batista de Medeiros foi quem ajudou a fundar cerca de 100 instituições e serviços para atender a população idosa da capital federal. Foi dele também a ideia de criar o Disque Idoso. O professor Medeiros é o personagem bem na fita do programa. O professor Medeiros já exerceu o cargo de subsecretário para assuntos do idoso no governo do Distrito Federal. O reconhecimento do trabalho deste gaúcho rendeu muitas medalhas e títulos. Ele é cidadão honorário de Brasília. No período em que trabalhou no GDF, ajudou a criar 50 grupos comunitários da terceira idade. Atualmente, ele ocupa a função de secretário parlamentar no gabinete do senador Leomar Quintanilha. Todo o trabalho realizado pelas associações que o professor Medeiros ajudou a criar tem como objetivo a conquista da plena cidadania da população idosa do Brasil. Aqui é o Clube dos Idosos. Venham comigo, eu vou mostrar para vocês o que é um centro de convivência para o idoso. Aqui estamos para mostrar para vocês um local maravilhoso para que os idosos possam mostrar para a sociedade que ele é útil, é competente, é digno do respeito, da atenção, do carinho, do amor de toda a sociedade. Antes de iniciar os trabalhos, o professor propõe uma oração ao grupo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Na sequência, nós vamos cantar o hino do idoso. Agora é a vez do coral da terceira idade abrir os trabalhos. Pra pegar os pescados, pra ganhar os trocados, para se sustentar. Os associados do Centro de Convivência do Idoso reconhecem o trabalho e a dedicação do professor Medeiros em defesa de seus direitos. Para estas mulheres que já atingiram a terceira idade, cantar tem um valor terapêutico extraordinário. Eu só cantava no banheiro, hoje eu só apresento no coral, que para mim é uma grande felicidade. Esse trabalho com o coral da terceira idade é um trabalho muito envolvente, tanto para mim como para elas, né? Quando eu entrei, eu passei para elas o seguinte: que eu estaria ensinando a técnica de cantar, mas eu tinha certeza que eu estaria aprendendo muita coisa com elas. Nós tínhamos pessoas aqui que, ao conversar com elas, você mal ouvia a voz. E para cantar, então, piorou, né? A gente falava isso daí, é só estar aqui mesmo para ser mais um. Mas nos enganamos redondamente, que são pessoas hoje que se soltaram, têm vozes maravilhosas. Num ambiente alegre e descontraído, essas belas senhoras renovam e reforçam os laços de amizade. Aqui é possível encontrar pessoas com os mesmos ideais e com sonhos idênticos. Por isso, elas se divertem. Unidas, estão dispostas a vencer dificuldades e desafios. Eu estava para baixo, braço mesmo, né? Aí vim pro coral. Graças a Deus, suspendi de tudo. É. Depois que eu entrei no coral, pra mim tudo desapareceu. Aquelas coisas lentinhas, né? Vivia estressada, vivia dentro de um apartamento. Tinha hora que eu ficava louca. Eu digo, não, tem que caçar alguma coisa. Aí quando era dia de segunda, a gente vinha pra cá. Dia de quinta, a gente vinha pra cá. Mas só fazer atividade, jogar dominó, era só o que a gente fazia. Agora não, agora tem o coral. Alegria é a palavra de ordem. A convivência social é intensa. Professor Medeiros, que fez esse projeto maravilhoso, viu? Esse projeto maravilhoso, porque deu aos idosos um lugar para eles se reunirem, conversar, se divertir e, além disso, é esquecer as mágoas da vida. Todas as rainhas são eleitas pelos próprios idosos. E eis aqui do meu lado a rainha da cidade do Cruzeiro. O que me fez virar rainha da terceira idade é a minha alegria, a minha expansividade, o meu jeito, o meu modo de viver. Eu esperei 4 anos para que eu pudesse ser hoje uma rainha feliz e alegre. Um abraço muito fraterno a todos os idosos do Brasil. Uma outra associação que o professor Medeiros ajudou a fundar promove toda semana o baile da terceira idade. O salão fica abarrotado de casais. Tem gente que não perde um dia de festa. Lá, o pessoal dança todos os ritmos. Em clima de descontração, tem rodopios, gingado, chachado, rebolado e muita paquera no ar. Tem gente que até se casou com um parceiro de dança. Como todo mundo sabe, lazer na terceira idade tem tudo a ver. E ninguém melhor do que o professor Medeiros para nos mostrar como está a animação de um baile que está acontecendo agora numa cidade satélite de Brasília. Deve estar uma maravilha, não é, professor? Pois é, agora eu vou mostrar para vocês como é que nós, da terceira idade, nos divertimos. Aqui, pessoal, na Associação dos Idosos de Taguatinga, Distrito Federal, o forró corre solto. E como corre? Tem gente que não perde uma tarde de dança. Todas as semanas está aqui, firme e forte. Também, na terceira idade, lazer e cidadania tem tudo a ver. E tem mesmo, professor. Olha que bonito este casal dançando aí bem na sua frente. Que remeleixo, hein? Você conheceu seu marido aqui no forró? Foi, aqui. Nós conversamos aí, ele passou a conversa, eu fui. E gostei dele, fiquei. Ela andava aqui e eu lá dançando e olhava pra ela, gostei, né? Aí dava um beijinho nela, de longe, até ficou chegando pertinho. Aí deu certo. Um copo de cerveja, uma viola na parede, uma rede, uma vida na balança. Há quanto tempo que o senhor vem aqui? Tem mais ou menos uns 5 anos que eu frequento aqui. Ah, beleza. O que mudou na vida de vocês depois que vocês começaram a vir aqui? Olha, mudou muita coisa porque aqui a gente se diverte, encontra os amigos, bate papo com os amigos, não é? É muito importante. Enquanto o pessoal se acaba de dançar, o professor Medeiros sai cumprimentando cada um dos amigos. O professor Medeiros agora quer saber se todos estão se divertindo. E se dançar forró ajuda mesmo a mudar a vida de alguém. Ah, mudou muito, eu estou vivendo mais. Isso aqui é uma fisioterapia. Vivendo muito, fica mais novo. Então, lá da pessoa que a gente gosta, né? Isso é importante, né? Maravilhoso. Me tirou da depressão, me trouxe alegria. Todo dia eu fujo de casa em forró, todo santo dia, de segunda a segunda. É um divertimento pra gente de idade, né? É um divertimento. A Associação dos Idosos de Taguatinga existe há 20 anos. Além de promover a diversão, atua junto aos órgãos públicos em defesa dos direitos da pessoa da terceira idade. Se ainda tem idosos ainda em casa, não perca tempo, gente. Procure as associações, inclusive a minha, das QNL, né? Venha se divertir, sair desse dia a dia, de 4 paredes, pelo amor de Deus, não fique nervosa, venha se distrair. Quando eu estou nervosa, eu saio de casa, venho para a balada do forró, danço com todo mundo, me divirto. É, professor Medeiros, pelo jeito, esse baile ainda vai longe. Então, bom forró para vocês. uma nasceu, a outra já estava com 22 anos. A amizade entre elas é admirável. Já dura 80 anos. Saudáveis, lúcidas e brilhantes como duas estrelas. O tempo não conseguiu apagar as fortes lembranças da vida de cada uma. São várias histórias para contar, muitas risadas para dar e momentos de glória para comemorar. Sucesso, então, nem se fala. Elas esbanjam vitalidade. Os hábitos saudáveis que cultivam podem servir de exemplo não só para os mais velhos. Os jovens também têm muito que aprender com elas. Juntas, somam 182 anos de experiência e vida intensa. Irreverência, ousadia, talento e coragem. Características que ressaltam a personalidade dessas duas divas. O programa Inclusão conversa agora com duas grandes amigas e duas grandes talentosas e notáveis atrizes do teatro, do cinema e da TV do Brasil, Dercy Gonçalves e Isa Rodrigues, amigas há muitos anos. Conheci a família toda dela, os irmãos dela, a mãe dela, o pai dela, viajamos juntos. E quando ela era muito... E depois, quando ela entrou no Teatro Recreio, quando ela entrou no Teatro Recreio, o menino prodígio, imita, era igualzinha a Shirley. Como é que era, Isa, aquele tempo, você fazendo a Shirley Tempo? A Shirley Tempo eu fazia, foi o Luiz Iglesias, o marido da Eva, tudo, que disse, me viu num festival e disse assim, eu quero contratar essa menina. Quem é o pai dela aí? Eu trabalhei, foi no festival da Eva Estaquino. Ela estava se despedindo. Cadê? Eu quero falar com o pai dessa menina. Cadê? Aí chamaram meu pai e disse assim, eu quero contratar sua filha, mas nós estamos mais ou menos apalavrados para casa de caboclo. Eu, a minha mulher e a minha filha. Você vai trabalhar no Teatro Recreio, a sua mulher, o senhor e a sua filha. Vai ser contratada agora, assina aqui. Ele era diretor do Luiz Iglesias, do Manuel Pinto. Era diretor do Teatro Recreio, exatamente. Aí foi um sucesso. Não foi um sucesso, não. Estoporou. Ela estoporou o negócio. Foi um sucesso tamanho que começaram a chamar ela de Shirley Tempo brasileira. Todo o tempo ficou, não sei quantos, 2, 3 anos. Eu fiz várias peças. Na praça, Menina de Ouro, Cabeça de Porco, Mascote do Morro, Três Pequenas do Barulho, 4, Guri. 5 peças. Tudo era protagonista, estrela, né? Protagonista, estrela, ela ficou. Eu comecei a comer 8 anos. 8 anos, eu era garota. Era 8 anos. Eu fui no tal festival, te lembra desse? Eu fui trabalhar no festival da Eva Estaquino, que ela estava se despedindo do Rio. Foi quando o Iglesias disse, eu quero contratar essa menina. Eu fui trisada. Carmen Miranda estava no camarote, se levantou para me aplaudir. Isso é uma maravilha! Ela me contou que um dia ela chegou para a estreia do espetáculo e você falou, vai tirar, botar essas pernas de fora que você tem as pernas de fora. Tira as pernas lindas, tem um corpo lindo. Teve. Era pequenininha, mas era muito bem feita. Depois ela botou. E foi um sucesso. E você, Dercy, como foi a sua infância? Eu era menina de rua, eu não sabia ler, não sabia escrever, não sabia o que era família, não sabia o que era sexo, não sabia o que era beijo na boca. Eu fui noiva, o homem só ficava assim, nunca mudou disso. Nunca mudou disso. Nunca um beijinho? Nada, que beijinho, nunca beijou na boca. Ele era alfaiate, seu pai. Papai era alfaiate. Muito bom alfaiate. Vovó era lavadeira, vovô era coveiro, era tudo assim. Tudo na baixa dele. Mas a gente era negro, a vovó era negra, tudo era negro. Conta agora, tu já falou do meu estouro, agora fala do teu estouro. Não, eu não tive estouro, eu fui indo. Eu fui primeiro desmoralizada, desbocada, chanchada, era o teatro de revista. Teatro, é verdade. Eu tinha chanchada, desbocada, a família não ia, as pessoas iam escondidas, ficavam se tapando para mostrar. Imagina, né? Quando Getúlio Vargas estourou como progresso, não como educação, como cultura. Botou a gente como cultura. Aí foi que deslanchou a vida do Teatro Recreio, do Teatro de Revista. Vocês não eram bem remuneradas, Isa? Não era bem remunerada? Não era bem pago, não. A gente ganhava o que eles queriam dar. Ganhava o que eles queriam dar. Eu sempre ganhei muito dinheiro, porque eu meti a cara no mundo. Eu meti o focinho na palha. É, ela ficou de empresária, ela era empresária. Eu me fiz empresária por pouco tempo. É. Fiz dona do meu nariz. É. E fiz o meu espetáculo, era pornográfico, não entrava a família. Não entra, entra homem só. É verdade. E tinha público. Nunca deixou de encher. São Paulo, eu lotava todos os dias. Teatro Municipal, quando eu pedi o Teatro Saudado, e me deram, lotava todos os teatros municipais. Eu fiz todos os cassinos do Brasil. Foi. A Dercy fazia um número nas evanescências que ela cantava, o Rio de Janeiro inteiro cantava isso. A perereca da vizinha tá presa na gaiola. Te lembra disso? Lembra, Dercy? Meu Deus. Filho, eu vi essa música, sempre pensei em cabeça. Pegou. Hoje, até hoje eles lembram. Todo mundo canta um pedaço. Tá, a perereca da vizinha tá presa na gaiola. Show, perereca, show, perereca. A perereca da vizinha tá presa. Eu fazia assim. Era uma velha de macumeira. E hoje, Dercy, como é que é a sua vida? Hoje a minha vida, eu vivo dos CDs. Eu tenho um resguardo do passado. Eu tenho 3, 4, 5 apartamentos. Minha filha não vive na miséria. Meus netos estão estudando, estão fazendo cada um. O apartamento que ela deu para a filha é lindíssimo. É. E como é que é chegar aos 102 anos assim, com esse corpinho? Eu não sei, minha filha, porque eu... Sente feliz? É porque eu sou feliz, eu me protejo, eu não me desgasto, eu não me vendo nem me dou. Isso aí. Você é rígida? Não sou rígida, eu sou sincera comigo. Sincera. Eu sou dona do meu nariz, eu sou dona das minhas atitudes. Então, eu tenho alegria de viver porque eu me dou. Quando eu estou com solidão, eu saio para a rua, eu quero ver até atropelamento. Me distrai. O carro me distrai, batida de carro me distrai. Eu vou olhar. É vida. A vida não é parada, a vida é assim, ó. A vida é assim, senão não parava. Verdade. Senão nós caímos. Esse é o segredo para se chegar. O segredo da vida é se amar, é se respeitar. Não é amar ninguém, é se respeitar. Você se amando já é o suficiente. Eu tenho que respeitar a minha carcaça. Que eles me deram uma carcaça. Tudo tão ligado que o dedo do pé daqui faz reflexo do olho. Olha o pé da Dercy, olha o pé da Dercy, que perfeição. E a sua alimentação, como é que é, Dercy? Feijão, arroz, carne seca, bacalhau, pimenta. Você come de tudo? Só não bebe? Só não bebo álcool. Não bebo álcool, não gosto de álcool. Dorme bem, Dercy? Nunca bebeu? Durmo bem. Quando eu faço pelo sinal da Santa Cruz, já estou dormindo. Que ótimo. Eu não rezo, eu não sei rezar. Eu rezo, Nam myoho renge kyo. São os budas antigos, os deuses que já se foram. E essa amizade com a Isa? Eu queria que você amizade com a Isa não é forjada, não é mentira. Eu tenho carinho por ela. Isa Rodrigues retribui o carinho da amiga e lembra com saudades os momentos engraçados em que passou ao lado de Dercy. Não, ela me mandou descer que ela ia me pegar para pegar o rapaz no flagrante. Eu morava na Praça Tiradentes, na Brode, aquela coisa, o carrão dela parado. Não, eu aí desci, eu digo, eu tô indo para ir, para tua casa. Aí eu desci, tá o carro dela, e ela sentada na direção. Eu entrei e digo, Dercy, cadê o teu chofer? Manda ele embora, porque ele tá muito chato. Eu digo, mas peraí, você vai fazer o quê? Eu nunca vi você dirigir, eu não sabia que você dirigia. Ela disse, quem foi que disse que eu dirijo? Hoje, aos 102 anos, embora irreverente, Dercy cultiva pensamentos filosóficos. A vida de ontem para mim acabou. Já foi, é passado. Eu quero viver hoje. Claro. E amanhã também não importa. Amanhã também não importa, amanhã se Deus quiser. Se eu dormir e acordar, também. Minha filha, ninguém evita o inevitável. A hora marcada você vai. É verdade, isso é verdade. E você está tranquila? Mas completamente, eu sou feliz pra burra. Ninguém é mais feliz do que eu. Ela já fez até a sepultura dela, tu já viu isso? Ela mesmo fez assim, mandou fazer a sepultura. É uma coisa linda, hein? Né? Alguém também fazer bonita para dar inveja. Não existe sofrimento. Você que se consola. Você tem tudo para se consolar. Você é feliz. Eu vivo, eu respiro, eu como, eu bebo. Eu falo. Eu saio, eu ando. Por que você quer mais? Você não quer mais? E você, Isa? O que espera da vida? Eu gostaria que não houvesse tanta miséria como está havendo com as criancinhas e com os velhos. Você faz a sua própria lei, né? Eu faço a minha lei. Ordem e progresso. Eu sou. Tenho que me respeitar. 10h30 eu já estou em casa. Vou dormir porque eu preciso descansar. Meio, 7 horas, 5 horas da manhã, levanto, tomo 2 copos de água, o sal e açúcar, que é soro para a minha energia. 7 horas da manhã, como empim, como inhame. Dercy Gonçalves nos convidou a conhecer o apartamento dela. Vem ver meu banheiro! Vem ver meu banheiro! Ah, isso, o banheiro dela é importante. Tinha tudo isso aqui de perfume. Eu tinha, meu quarto era isso aqui, olha, vem cá. Eu era, hoje não quero ser mais nada. Tão feliz com aquele sol. Ó, aqui, ó. Vem cá. Aqui, ó. Olha o quarto dela. Meu quarto é isso, ó. Aqui dou com 3 cobertores, cortina de... Olha a cortina dourada, olha o baú que ela tem. Olha só, Cacilda. Olha as joias, olha isso. Eu vou dar importância a isso? Isso é mulambo. Isso aqui tudo é joia para dar e vender, para jogar fora. Na cozinha é ela quem manda. A lua, arroz, ó. Quer provar? Quer provar? Ih, só tem osso. Toma esse, toma esse. Come, abre a boca. Come. Come o milho, toma. O milho você come. Gostoso? Isso. Não é bom? Boa. Comida boa. Quem fez descer? Eu que cozinho, nem deixo dela botar a mão. E ao encerrar a entrevista, Dercy deixou uma mensagem especial para os idosos. Gostei de dar a minha opinião, porque é sincera, é pura, é verdadeira. Eu não embrulho ninguém na velhice. A velhice não se embrulha. A velhice, a gente goza ela. Aê, bravo! Que lindo! Estamos chegando ao final de mais um Inclusão. Antes, porém, gostaria de deixar aqui os sinceros agradecimentos a todos que participaram e ajudaram a fazer este programa. Feliz Dia do Idoso!